Professor Vitor Simas, quais são as grandes novidades do torneio deste ano? Olha, as grandes novidades são o aumento do número de jogos que vamos ter neste torneio. Passamos até quartos de final, porque a avaliação, nós pedimos uma avaliação às equipas no final de cada torneio, e um dos pontos que eles debatem mais é o maior número de jogos possível para os seus atletas. Querem mais competição, não é? Querem mais competição. Nós também, quando vamos aos torneios fora, também é isso que pretendemos, ou seja, quando deslocamos os miúdos para torneios, o que queremos fundamentalmente é que eles joguem o maior número de jogos possíveis e tenham o maior número de minutos possíveis em competição. E então vamos este ano ao encontro daquilo que as equipas também têm pedido, que é maior número de jogos, passam de 4 para 5 jogos. E por fim a novidade que vamos fazer isto mais para o público que vai estar a assistir, a cerimónia de encerramento de troféus será feita no campo e não num local onde era só para... No hotel, não é? Exatamente, no hotel que era só para as comitivas, e assim abrimos a todo o público poder presenciar a cerimónia. Faz todo sentido. Julgo que sim, era também uma questão que nós já tínhamos falado há muito tempo e julgo que faz todo o sentido as pessoas, principalmente os familiares, poderem assistir à entrega de prémios, quer coletivos, quer individuais. Equipas este ano novas que vêm ao torneio? A grande novidade, que nós todos os anos queremos que isso aconteça, ter sempre uma novidade, este ano a grande novidade é o Deportivo da Corunha, mais um clube onde o Pauleta passou, sagrou-se campeão nacional por Espanha pelo Deportivo da Corunha, e este ano é o Deportivo que nos visita, vindo de Espanha. E queremos que todos os anos, ainda faltam-nos duas equipas, falta o Bordeaux e o Salamanca, para podermos dizer que todas as equipas onde Pauleta passou nos clubes internacionais já tenham feito a presença, não só também as nacionais, o Estoril será também uma equipa com certeza que virá. E a equipa convidada cá? A equipa convidada dos Açores é da Associação de Futebol de Angra do Heroísmo, será o Lusitânia, que nunca participou no torneio, um nome de renome do futebol açoriano, será a equipa a vir este ano ao nosso torneio. Sr. Presidente, para a cidade de Ponta Delgada, o que é que traz de novo este torneio para o... Bom, a dimensão internacional do torneio e o prestígio pessoal do Pedro Pauleta traz notoriedade e notabilidade a Ponta Delgada e este acontecimento. E demonstramos, desde logo, àqueles que aqui participam, aos clubes, onde aliás também Pedro Pauleta foi jogador e jogador de sucesso, ficam a conhecer não só o destino desportivo como o destino turístico, não só as qualidades desportivas do espaço da Fundação Pedro Pauleta, mas também a capacidade organizativa de eventos mundiais e internacionais dos açorianos. E portanto isto é fundamental para Ponta Delgada, cidade cosmopolita, cidade que encerra em si, na geografia e na capacidade humana, excelência. Ora, nós temos pela natureza e a descoberta, enquanto destino turístico, a beleza do planeta. Nós temos no nosso agregado humano gente com prestígio e capacidade internacional, uma componente desportiva do futebol neste caso, mas também profissionais que aqui na Fundação Pauleta demonstram capacidade organizacional ao nível do que melhor se faz pela Europa e pelo mundo. Ora, isso é prestigiante para os próprios, mas também para Ponta Delgada, cidade, concelho, e para os Açores. Os Açores, ao fim e ao cabo, são quem mais beneficia nesta promoção de um evento que tem a dimensão internacional que este tem. O município de Ponta Delgada anda numa roda viva, é rally, enfim, é futebol Pauleta, festa Espírito Santo, não para. Ora bem, é para mim uma satisfação, e depois ainda com o prestígio de vencedores, porque ainda agora no ERC, do Azores Airlines Rally edição 2016, o campeão foi um açoriano, no caso o Ricardo Moura, mas ainda esta manhã eu tive o gosto também de apresentar e apoiar uma edição que vamos ter no Coliseu Miquel Anse, do kickboxing, em que um dos nossos atletas vai competir uma final pelo título mundial. Ora, isto é altamente prestigiante em matéria de organização. Ora, juntando todo este conjunto de eventos, como o Marco lembrava, e bem, Ponta Delgada está na moda, Ponta Delgada está ativa,
Ponta Delgada recomenda-se e tem motivos para que seja visitada. Ora bem, fica aqui então este convite. Mais uma razão, podemos dizer aos imigrantes para virem cá. Ora bem, nós queremos dirigir uma palavra, sobretudo à nossa comunidade e à nossa diáspora, que tenham para este verão próximo muitas motivações, muitas oportunidades para virem para os Açores, para virem a Ponta Delgada e a São Miguel, porque não só vêm a matar a saudade, conhecer, nos casos das novas gerações, as raízes dos seus familiares, mas também terem atividades planas em vários planos, no plano desportivo, no plano religioso, no plano ambiental e turístico, no plano cultural, enfim, em todos os planos. Nós estamos de braços abertos para vos receber, fica aqui lançado através da SMTV o convite a todos, venham, que serão com certeza muito bem recebidos. Sr. Diretor, em termos práticos para o desporto regional, que benefícios traz para a região este torneio Paulita? Traz, em primeiro lugar, um benefício para as próprias crianças que nele vão participar e para aqueles que não participando vão poder assistir, que é o efeito da promoção da atividade física desportiva, que nestas idades é fundamental. Em segundo lugar, diretamente para aqueles que participam, é a oportunidade de se poderem confrontar aquilo que é já o seu domínio da modalidade, do futebol, com miúdos da mesma idade, oriundos de outros clubes, de outras realidades. E isso é fundamental na motivação para a continuidade do trabalho, para o aperfeiçoamento do trabalho a longo prazo. Depois, sempre que as nossas crianças e jovens têm a oportunidade de participar num torneio de qualidade, como é este o caso, com uma assistência que se espera seja muito grande por parte dos seus próprios pais, nós estamos convictos que também faz parte da sua aprendizagem social. Eles aprendem mais as regras da sociedade, aprendem a responsabilizar-se, aprendem a valorizar aquilo que fazem. O desporto é uma parcela muito, muito importante do crescimento e do desenvolvimento das crianças e dos jovens e, portanto, deve ser feito num enquadramento de grande qualidade, que é seguro aquilo que vão encontrar aqui no torneio. Bom, com a participação de equipas de fora, levam naturalmente o conhecimento, pode não ser muito, mas levam o conhecimento dos Açores. Sim, essa é outra vertente, que este tipo de iniciativas, este torneio, fundamentalmente, que tem a imagem do Pedro Pauleta por trás, é um torneio sobre o qual se concentram muitas atenções das diferentes zonas, principalmente da Europa, de onde vêm equipas. E é, garantidamente, um veículo de promoção, porque através deste torneio, os pais, os amigos, quem gosta do futebol, vai poder tomar contacto com mais elementos caracterizadores da nossa realidade. E hoje em dia, de facto, os Açores têm uma realidade que é muito apreciada, porque o nosso nível de desenvolvimento social e ambiental é muito grande e porque temos uma capacidade de acolhimento das pessoas que é fabulosa, que é característica dos açorianos. E isto é o que nós neste momento precisamos em termos da promoção da região, do ponto de vista turístico, pelos impactos que pode ter também na nossa economia. Nós estamos muito, muito convictos que, à conta deste tipo de iniciativas, muita gente vem aos Açores também aliciado pela qualidade das organizações, pelo acolhimento, por aquilo que muitas vezes não se valoriza, que é o boca a boca, o passar, o facto de ter estado numa região. Que é o mais importante? Nalguns meios é seguramente o mais importante, porque as pessoas confiam muito na opinião daqueles que já vivenciaram, que já estiveram. SMTV. Levamos os Açores mais longe para milhares de imigrantes na diáspora. Portuguese Channel, em New Bedford. RTA Artesia, na Califórnia. FPTV Toronto, no Canadá. SMTV. Somos televisão nos Açores.